O pássaro já era. Enterrou o nariz numa terra de ninguém a menos de quilômetro a oeste de onde caí. O Wilson, pobre diabo, não resistiu. Mas foi azar dele. Eu tinha problemas mais urgentes. Als würde mich das interessieren? Mann! Ich könnte schwören. Só vou dizer que tenho bastante experiência em me mover em silêncio. Pela porta dos fundos de bares, janelas de quartos, você não precisa saber os detalhes. De qualquer jeito, pus toda a minha habilidade à prova, indo à frente britânica, quieto como um gato. Entre eu e os britânicos estavam as trincheiras alemãs. E claro, as armas alemãs. Ah, e metade da população de Berlim, todos procurando por briga. Dia de sorte. Os britânicos deviam estar sentados comendo bolinho com chá ao invés de bombardear os alemães. Mesmo assim, eu tinha que chegar do nosso lado antes das armas voltarem a funcionar. Thank you.
einfach eine Mauer durch ganz Europa ziehen soll. Dann hätten wir uns das alles hier gespart. Das ist mir egal! Hast du das verstanden? Das ist mir egal! Kapiert? Sag dir was! Nur weil ich das Beste für unser Land will, bestraft mich der Hauptmann ständig! Was ist daran falsch, hä? Hier war irgendwas. Nein. As trincheiras estavam cheias dos melhores homens do Kaiser. Mas com sorte, a maioria estaria esperando problemas vindo do outro lado. Com sorte. Arschloch, konzentrier dich auf deinen Punkt!
Der Hauptmann hat das nicht abgesehen. Keine Ahnung, was hier ist einer. Sind die in unserem Sektor? Nein. Gott sei Dank. Das Oberkommando spielt das Thema runter. Aber ich habe einen Freund, der Hauptquartier arbeitet. Und der sagt, was wir denken, weil einer unserer Frontabschnitte wegen ihm überwältigt. As diversas metralhadoras alemãs atrás de mim me deram poucas opções além de ficar de cabeça baixa. A terra de ninguém era um labirinto de arame farpado, cadáveres e entulho. Mas eu segui em frente, determinado. Alguma coisa útil sobreviveu à queda! Wilson, aqui é terra de ninguém. Temos que sair daqui. Já. Não consigo levantar. Merda. Ei! Ei! Me desculpe. Mas você prometeu que eu voltaria vivo. Só fale baixo. E as medalhas? E sobre sermos heróis? Eu não sou um herói. Mas você prometeu, me deu sua palavra. Ou você é um cara decente e vai me ajudar, ou você é um mentiroso, filho da puta, que vai me olhar nos olhos e acabar com isso. Ah! Então, o que vai ser? Bota as cartas na mesa, Blackburn. Você não é George Rackham, não é? Filho da porcaria do quarto conde de Windsor. Me acha tão indígena assim. Ah! Ah! Certo. Vamos sair daqui. Conhecidos por desistir. Eles fizeram tudo o que podiam para nos pegar.
Vamos. Wilson disse que eu era um filho da puta mentiroso. Eu trouxe ele de volta porque acho que ele deve estar certo. E eu odeio isso mais que consigo explicar. Ele cruzou aquela terra de ninguém carregando esse homem? Esse cara é um herói! Não, ele não é nada disso. Ele é um mentiroso, trapaceiro e ladrão. E vai responder pelos seus crimes. Isso mesmo, Blackburn. Tá indo pra fazenda, é? Eu vou te defender, você sabe, não é? Lá na corte marcial. Pode ser de alguma Duvido, ajuda. Mas... Obrigado. Wilson, comigo! Preciso de um atirador! Aqui eu! Eu faço isso! Bracken, eu ajudo! Você não merece voar! Wilson! Se for pra morrer, eu quero morrer lá em cima! Vamos lá, a gente consegue.